Ficando em Esperantina, Festival do Peixe, treino na CNA, Cachoeira do Urubu, voltinha de long, cidade muito boa, pessoal, gente boa demais, gostei, sempre que der eu vou voltar. Você que não conhece, venha conhecer, se inscreve no canal Sou de Superação, tem muito esporte, tem muita coisa, até o próximo vídeo, valeu!